Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula no âmbito do ambiente ativo da Câmara Municipal de Sintra. Eu sou o professor Ivo Alves e hoje trago-vos uma aula essencialmente de costas, ok? Vai incidir sobre as costas. Vamos trabalhar para isso com uma cadeira, tenham uma cadeira aí à mão, uma toalha, ok? Uma toalha que seja resistente, uma mochila ou algo parecido que possa ter algum peso. Nós depois vamos fazer um exercício nas nossas costas, ok? Água para se manter hidratados. Neste caso, vou ter aqui o meu amiguinho de sempre, tipo, para me ajudar com os tempos nos exercícios, ok? A aula vai incidir, como sempre, em três rondas. Exercícios vão ser 7 e vamos ter 30 segundos em cada exercício, 10 segundos de descanso e 1 minuto de intervalo entre cada ronda, ok? Tá? Vamos preparados? Vamos passar então ao nosso aquecimento, ok? O aquecimento vai incidir essencialmente nos nossos ombros, costas. Vamos trabalhar as costas, ok, pessoal? Vamos lá? Ok, então, peso à largura dos nossos ombros, ok? Vamos utilizar então agora a inclinação da cabeça ao lado, ok? Dez vezes. Ok, agora para o outro. Ok, e agora vamos inclinar a nossa cabeça para a frente. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ok, vamos colocar agora os nossos ombros para trás. Dez flexões. Frente. Ok, pessoal. Agora vamos meter as mãos atrás aqui da nossa nuca, dedos entrelaçados, e vamos rodar o nosso tronco bem para trás, para um lado e para o outro, 10 vezes. Vamos fazer de forma contínua, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ok? Vamos rodar agora os nossos braços. E agora rodar para a frente. Lá em cima. Três. Quatro. Cresce lá em cima. Seis. Nove. Está bom? Ok. Agora vamos fazer o long walk. Vamos manter as nossas pernas bem esticadinhas, pletendo o nosso tronco à frente, tocar com as mãos lá bem baixo e avançar gradualmente, sempre o corpo bem direito, ok? Vamos lá? Vamos começar. Lá abaixo, avança, até ficar praticamente em baixo, volta à posição inicial, okay? E direito. Uma. Dois.
Última. 10. Muito bem. Agora vamos deitar no chão. Ok? Corpo mental. Vamos esticar bem os braços. Ok? Depois estamos no super-homem. E vamos manter durante 5 segundos. Fazemos mais uma vez. 5 segundos. Ok. Já fizemos um pequeno aquecimento, solicitar as partes que vamos trabalhar. Lembra-se, hoje a aula essencialmente é de costas, ok? Já aquecemos aquilo que pretendemos. Vamos então dar início a nossa parte principal. Vamos utilizar então aqui o nosso cronómetro, ok? Um bom amigo, ferramenta para não trabalharmos sozinhos, ok? Vamos começar então nosso ciclo, nossa ronda de 7 exercícios. Estamos prontos? Vamos lá? Ok. Vamos utilizar primeiro uma toalha. O objetivo é segurar a ponta da toalha e fazer força como se quiséssemos rasgar a toalha, ok? Vamos nos deitar no chão, ok? Braço em extensão, toalha, fazer força com os braços para fora e vamos levantar o peito e trazer a toalha ao nosso peito. Dentro de 5 segundos, ok pessoal? 3, 2, 1 e puxa. Puxa. Se tiver a fazer força com as vossas mãos para fora, para um lado e para o outro, as duas ao mesmo tempo, e depois trazerem a toalha em tensão ao vosso peito, vão sentir a trabalhar. Ok? Agora, na mesma posição, agora de pé, cá atrás, vamos fazer unilateral, pull down, ok? Aqui, puxa, posição inicial, puxa, sempre em tensão, ok? Vamos sempre a contrair aqui a zona cintura escapular, ok? Sempre esticado. Isso, lá bem em cima. Boa. Ok, agora podemos pousar a toalha. Vamos deitar a barriga para baixo. Vamos juntar os braços em extensão à frente, como se estivéssemos a segurar nos halteres. E vamos fazer aqui voos. Abrir o peito. Okay? Levanta o peito e abre. Como se tivessem dois halteres aqui nas mãos. Punhos cerrados tocam um no outro e abre. Abre. Abre e puxa para trás. Sentir as omoplatas a fecharem lá atrás. Ok, boa. Ok, agora joelhos no chão, toalha no chão, mãos em cima da toalha. Vamos deslizar, vamos avançar lá à frente e trazer a toalha para trás, ok? À frente e trás, à frente e trás, puxa para trás, faltam 5 segundos, ok? 3, 2, 1, ok? 10 segundos para descansar, ok? Agora é o mochil. Ok? Colocamos o mochila atrás das costas. Vamos dar os bons dias, ok? Cumprimentar o pessoal. Ok? Pernas fletidas. Inclina o tronco para a frente. E vai atrás. Olha abaixo. Extensão atrás. Olha abaixo. Extensão atrás. O que é importante é ter as pernas fletidas, costas direitinhas. E volta à posição inicial. Uma boa postura, tá pessoal?
faltam 5 segundos, ok? Tá? É isso, tá bom? 10 segundos para descansar e agora vamos fazer contração, extensão aqui lombar, vamos fazer levantamos as mãos e os pés, voltamos à posição inicial e depois fazemos cruzado. Cruzado e os dois. Cruzado, cruzado e os dois. Cruzado, cruzado e os dois. Cruzado, cruzado e os dois. Tá, pessoal? Quer 10 segundos e agora vamos fazer a remada. Vamos utilizar a cadeira. Pegar na cadeira, pernas flexidas, ok? Tronco direitinho para aqui da frente e vamos trazer a cadeira junto ao nosso peito. Sentir que estamos aí a fechar as omóplatas lá atrás. Contrair bem atrás. Uma boa remada. Contrai. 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 Boa. Faltam 5 segundos. Isso. Descansa. Ok? Tá bom? Agora, 1 minuto para descansar. Ok? Relembrar os exercícios que fizemos. Começámos com a toalha, lembram-se? Trazer a toalha junto ao peito. Depois o mesmo exercício, pull down, mas unilateral. Okay? Fizemos de pé e trouxemos sempre sentir aquela tensão. O objetivo da toalha é sentirem sempre que estão em tensão. Okay? Braços esticadinhos e fazer um movimento. Estamos a fazer sem carga, sem peso, mas vão fazer com que os músculos ao estarem bem contraídos vão sentir uma carga quase como se estivessem no ginásio a fazer com o peso, ok? Faltam 10 segundos, depois vamos lembrando aos poucos os exercícios que estávamos a fazer, ok? Vamos lá, deitar, com o bico dental, braços esticados e trazer. Isso. Bora. Contrair bem. Trazer bem a toalha para vocês. Junto ao peito e braços bem esticados. Queremos rasgar a toalha. Força para fora. As mãos para fora. Boa. Descansar. 10 segundos. Mesmo movimento. De pé agora. Pull down unilateral. Um, dois, um. Ora, tensão. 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 Ok. Se vêm fazer com tensão, vão sentir que estão a trabalhar bem aqui as costas. Ok? Cima. Cima. Dois. Um. Descanse. Ok? Agora, faltam 5 segundos, vamos passar para o outro exercício. Vai fazer da barriga para baixo, ou nada para os voos, lembram-se? Mãos viradas uma para a outra, com descarros, levantar e puxar. Puxar. Contrair bem as omoplatas lá atrás. Fechar bem as omoplatas. Isso. Respira. Respira. Fazer os cotovelos para trás, abrir o peito. Isso. Boa. Muito bem. 10 segundos para descansar. Altura de limpar o chão. Ok? Se o chão em casa vai ficar a brilhar. Ok? Vamos lá. Vai à frente e puxa para trás. E puxa. E puxa. Quer ver esse chão a brilhar em casa, pessoal? Se fizerem isto todos os dias, em cada canto da casa, daqui a uns tempos o chão está a brilhar. Há muitas esposas que vão ficar satisfeitas. Boa! 10 segundos,
descansar. Ok? Vamos chegar na nossa amiguinha. 3 segundos para começar. Ok? Bora lá. Baixo. Sim. Baixo. Sim. Este é um exercício que, consoante o peso que colocam nas vossas costas, vão conseguir ter mais ou menos carga, ok? Joelhos ligeiramente flexíveis, depois uma boa extensão. Isso. Acima, costas direitas. Bora, descansar. Ok? E agora vamos fazer extensão. Ok? Lembram-se como é que é? 3, 2, 1. Bora. 2 ao mesmo tempo. Alternado. Alternado. 2 ao mesmo tempo. Alternado. Alternado. 2 ao mesmo tempo. Alternado. Alternado. 2. 1. 1. 2. 1. 2. 1. 1. 2. Agora vamos fazer a remada com a cadeira. Tá? Aqui ligeiramente para frente, segurando na cadeira. Trazer bem a cadeira ao nosso peito, está bem? Bora lá. Trás. Contrai lá bem atrás. Frente e puxa. Manda lá fora. Isso. Contrai. Contrai. Traz bem o cotovelo lá atrás, junto ao tronco. Isso. Isso. Bora. Faltam 5. Agora vamos estar 30 segundos, vamos parar para descansar, ok? Uma ronda, agora 1 minuto para descansar. Vamos aproveitar para beber água, vamos passar para a terceira e última ronda, ok pessoal? Vamos agora dar tudo, nesta altura já sabemos os exercícios, pegar na toalhita, ok? Braços em extensão, vamos deitar, cúbito ventral, ok? Deitadinhos, braços esticadinhos, força nessas mãos para fora, faltam 5 segundos e vamos começar. 3, 2, 1 e trás. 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 Bora rasgar essa placa. Bora lá, pessoal. Tá, vai lá atrás. Isso. Bora. Sempre. Bem contraído. À frente e trás. Trás. Três. Bora. Descansa. Vamos fazer o pull down. Agora o unilateral. Lembre-se. Posição. Está bem esticadinho. Ok? E trás. Bora. Vai. Traz bem. Ok? Sente bem a vontade. Ok. 10 segundos para descansar. Vamos agora ao chão, ok? Bora lá. Agora vai nesse chão, ok? Vai lá à frente. Força para trazer para trás. Descansa, vamos fazer os voos, ok? Abaixo, braços à frente, põe os braços e abre. Levanta bem o peito, fecha lá atrás, fecha, fecha.
Mas... isso. Contrai bem lá atrás, pessoal. Temos que sentir que contraímos lá atrás. Puxa os cotovelos. Isso. Respire. Um, dois, um, e descansa. Boa. Agora, mexeu. Ok? Três, dois, um. Agora vai. Vamos. Latindo o tronco à frente. Olha-te. Olha-te. Isso. Isso. Como eu estava a dizer na última roda, pode aumentar a carga neste exercício metendo mais peso naquilo todo nas costas. Dois. Um. Vai. Descansa. Ok? Vamos fazer extensão aqui. Olha lá. Ok? Levanta os dois. Levanta alternado. Levanta alternado. Levanta os dois. Levanta alternado. Levanta os dois. Alternado. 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 Alternado. E descansa. Ok? Última. Remada. Tá? Pernas simpatias. Pronto, já à frente. Traça a extensão e vamos puxar por nós. Puxa. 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 Isso. Respira. Vem lá fora. Inspira lá. Puxa. Puxa. Isso. Fecha bem essas omoplatas lá atrás. Vamos a fazer remada, pessoal. Dois. Um. Bora. Ok, volta. Espero que tenham gostado. Eu gostei imenso. Dá para sentir. Ok? São exercícios que, como podem ver, nós estamos a fazer sem carga. Ok? Basicamente, a única carga que eu utilizei maior foi a mochila. E a mochila, como eu vos fui dizendo, nós podemos meter mais coisas lá dentro e aumentar a carga ou não. Tudo o resto foi na base da contração dos movimentos. Uma boa contração isométrica. A toalha, toda a gente sabe que não pesa quase nada, mas quem fez algo sentiu de certeza absoluta aí a carga nos movimentos. Okay? A cadeira é variável, quem não tem uma cadeira pode fazer com um banquinho. Okay? Isso aí é um pouco irrelevante. Tá? Vamos agora então passar para a parte final da nossa aula, que são os alongamentos, o retorno à calma. Okay? Vamos lá, bebam água e vamos então iniciar os nossos alongamentos, tá? Então, já bebemos um bocado, né? Vamos então passar então aos nossos alongamentos, tá? Começar a tornar a calma, baixar as pulsações, tá? A nossa frequência cardíaca, e vamos começar por dar um abraço a nós próprios. Fizemos uma grande aula e vamos agradecer a nós próprios que estamos cá. Damos um abracinho, ok? Assim tá bom, isso. Ok, agradecemos a nós próprios, temos feito uma grande aula com o professor Ivo. Ok, espetacular. Obrigado a todos. Ok, está bom. Vamos agora aproveitar para estender o braço. Clinar para o lado contrário. Ok. Respirar. Vamos fazer aqui os braços.
pequenos. Apesar de ser mais para as paredes. Ok. Vamos ao chão. Vamos utilizar o tapete. Ok. Vamos apoiar o nosso lado em cima dos nossos pés. Ok. E vamos lá atrás. Inicial e vamos avançando as mãos à frente, que mantenha todo o peso do corpo, esteja sobre os vossos calcanhares e os braços em extensão. Aqui as nossas pernas, segura aqui por baixo dos nossos pés. Aproveitamos as suas pernas refletidas e vamos deixar aqui um dos lados. Posição inicial e vamos deixar aqui agora para o lado contrário. Ok. Então, aceitamos o nosso alongamento já feito. Ok. Obrigado a todos mais uma vez por terem participado nesta aula que hoje foi de costas. Ok. Espero que voltem a repetir esta aula. Está sempre disponível para repetir. Quem gostou, volta a repetir. Ok. E vamos nos encontrando por aí numa próxima aula. Obrigado a todos mais uma vez. Até à próxima.